Olá, coisas mais lindas! Eu me chamo Raíssa Ribeiro, eu sou professora de Direito Constitucional, doutoranda em Direito, pesquisadora em Teorias Feministas e apresentadora do nosso programa mais maravilhoso. Hoje, no Feminismo Literário, nós iremos conversar sobre o segundo volume da série As Mulheres Têm uma Espécie de Magia, chamado A Bruxa Não Vai para a Fogueira nesse livro, de Amanda Lovelace. Então vamos lá, ao nosso segundo livro da série, chamado A Bruxa Não Vai para a Fogueira nesse livro. Esse livro também se estrutura em 4 partes: o julgamento, a queima, tempestade de fogo e cinzas. E aqui a autora ela resgata aquela figura ancestral feminina da mulher como poderosa, indestrutível, independente. E ela nos traz aquela releitura da figura da bruxa. A bruxa, ser chamada de bruxa não é um xingamento para nós, mulheres. Bruxa é aquela figura que bota fogo no mundo, que ilumina todos ao seu redor com a sua força. Todos os livros da série são contra o patriarcado. Agora esse o é em especial. No aviso inicial do livro, a autora diz o seguinte: essa história não é um conto de fadas, digo, bruxas. Não há bruxas, não há caça-bruxas, não há os caras dos fósforos, não há fogueiras, não há uma revolução de fogo. Esta é uma história simples, na qual as mulheres lutam contra a estrutura criada pelos homens, que permaneceu muito mais tempo do que devia. Gente, é uma catarse de raiva feminina contra a opressão que nós sofremos, realizada pelo patriarcado, proveniente da dominação masculina. E a autora avisa que não há misericórdia. Não há misericórdia para eles. Em alguns poemas ela diz: eles nos assistiram queimar, eles vão tentar roubar a sua luz. Mulheres, eu imploro, ateiem fogo. E não há misericórdia também para nós, mulheres, porque a gente se identifica em cada verso em que a autora traz situações de violência, traz situações de agressão. A autora conclama também pela união das mulheres contra o patriarcado e fala da nossa força nata. No poema, a paciência é uma virtude que não podemos nos permitir. Essa união das mulheres contra o patriarcado, nossa luta contra essa forma de dominação é muito nítida. Vamos lá. A autora diz o seguinte: foda-se a ideia de ficar calma. Não existe essa coisa de um levante gentil. Não existem por favor e nem obrigadas, nem justiça sem gritos. Sabe quando eu falei, gente, que a forma importa? A forma dos poemas da autora importam? Aqui em especial. Quando você pega, no Kindle pelo menos, quando você pega e grifa essa parte, esse texto, aparece ali a dedicatória do texto para várias mulheres. Agora, no âmbito dessa catarse de raiva, a autora também avisa que esse nosso ódio também tem limites. E ela faz isso quando ela fala sobre os mandamentos das bruxas. Em cada capítulo, a autora traz um mandamento das bruxas. Então, temos 4 mandamentos ao longo do livro. Primeiro mandamento: sempre se coloque a si mesma em primeiro lugar. Sacrifique-se pela sua própria decisão. Segundo mandamento: queime todos os que tentaram queimar você. Terceiro mandamento: não peça desculpas, não aceite desculpas. Quarto mandamento: saiba que essa raiva tem limites e haja adequadamente. Gente, o livro fala sobre crescimento pessoal, sobre empoderamento, mas fala também sobre questões relacionadas aos relacionamentos abusivos, novamente, formas de violência, objetificação do corpo da mulher, o silenciamento das mulheres. Tem um poema que ela fala o seguinte: olha só, eu sei sobre aquela voz dentro de você. Sim, eu sei tudo sobre a mulher que tem gritado a vida inteira pela chance de ser ouvida por alguém.
A autora também fala sobre o medo e a insegurança que nós temos por ser mulheres. Ela diz o seguinte: a única coisa de que somos culpadas é de sermos mulheres, dizemos a eles. E isso é tudo que eles ouvem. Isso é tudo que eles precisam ouvir antes de nos atacarem. E para os homens que dizem que não é bem assim, que nem todo homem é desse jeito, a autora manda o seu recado num poema chamado Expectativa versus Realidade. Olha só. Dizer que nem todos os homens têm más intenções não me ajuda a me sentir segura. Depois que eu deixar você, nada terá mudado. Eu ainda terei medo de sair de casa depois do pôr do sol. Eu ainda sentirei conforto com as chaves na mão como uma arma. Eu ainda vou questionar as intenções de cada homem que eu conhecer. Eu ainda vou perguntar quando me tornarei uma história feita para alertar as filhas de outras pessoas. E ainda vou chorar quando ligar a televisão e ver, mais uma vez, outro homem se safar do que eles sempre parecem se safar. Eu não sou aquela que tem que mudar a maneira de pensar ou de agir. Eles é que têm. E no final ela deixa para o seu próximo livro. Hoje você é o fogo e amanhã será o mar. Eles não terão escolha a não ser ouvir o seu canto de sereia. Gente, eu confesso para vocês que de todos os livros da série, esse é o livro que eu mais gostei. Ele é visceral, ele toca lá fundo na gente, sabe? E por isso ele faz a gente querer agir. Enfim, espero que vocês tenham gostado da resenha. Aguardo vocês no nosso próximo programa Feminismo Literário.